Está confirmado, o bloco Jegue Elétrico volta ao Carnaval de Bom Jardim. Para esquentar o clima, DJ Luciano Petrilo, DJ Cris K, DJ Luigi e Israel Lacerda. O mundo não vai parar pra você recuperar a sua vida, então viva! Concentração no domingo, dia 7 de fevereiro, às 8h30 da noite, no Galpão Cultural. Bloco Jegue Elétrico, agitando o Carnaval de Bom Jardim. Apenas R$80 o Abadá com cerveja Heineken liberada. Um grande bloco com uma grande cerveja. Além do Cabeça Drinks com bebidas quentes também liberadas. E não para por aí. Na terça, dia 9 de fevereiro, é a vez das crianças no Jeguinho Elétrico. Isso mesmo, concentração às 16 horas na quadra de esportes na Rua Nova. E o Abadá Infantil é só R$50. Carnaval 2016 é com o bloco Jegue Elétrico em Bom Jardim. Não fique fora dessa. Tá de bobeira, vamos tomar um copo.